Dia 8 como técnico de informática, hoje o cliente trouxe esse computador dizendo que queria formatar e reclamando que ele estava fazendo muito barulho. Já comecei desmontando aí, tirando a fonte e o cooler do processador para a gente fazer uma limpeza neles, porque com certeza eram deles que estavam vindo o barulho. Eu fiz a abertura do cooler do processador e olha como ele estava sujo. Já aproveitei para fazer a limpeza dele e agora é a vez da fonte. Abrindo a fonte eu também descobri que ela por dentro estava horripilante, olha a condição que estava isso. Então eu já fiz a limpeza dela e fui para a segunda etapa, que era fazer a lubrificação do cooler da fonte, que ela era o causador de todo esse barulho aí que estava tendo para o cliente. Bom, depois disso era só fechar a fonte e remontar o computador inteiro e já preparar para a segunda etapa, que era a formatação. E feita a formatação, esse computador aqui estava pronto para ir. E eu esqueci de gravar essa parte, por isso estou fazendo a edição.